Eu escuto tão longe os teus braços abertos me falando de amor, eu sou como o rio que corre cruzando os caminhos em busca do mar. Contigo eu tenho a certeza que na correnteza não vou me afogar. Vou vencer, vou lutar, entender, perdoar, seguir. Bom dia a todos. Que a suave paz de Jesus nos abençoe e nos proteja nessa manhã calma, tranquila e serena. Para falar desse assunto a respeito do médico de almas, não podemos deixar de falar que esse texto ele traz uma mensagem profunda quando ele fala: e venho trazer-vos o remédio que vos deve curar. Quando a gente fala em remédio, eu me lembro do tempo de criança, quando o Metiolate ardia, dizendo para a gente que o que arde, cura. E realmente, o que dói, muitas vezes, é aquele remédio que a gente precisa para que possam sanar dores que nós carregamos na nossa alma. E para ilustrar essa situação com relação a essas dores, esses sofrimentos, essas angústias pelas quais nós passamos, eu me lembro de uma história que eu ouvi algum tempo atrás, onde um homem sentava na frente da sua casa, ali junto do seu cachorro, sentado numa cadeira de balanço, e o cachorro sentava, ficava deitadinho ao seu lado. Mas ali do lado onde o cachorro gostava de ficar, tinha algumas tábuas soltas, algumas farpas, e também alguns pregos que estavam soltos. E quando o cachorro se deitava, ele sentia um certo desconforto. E uma moça que passava sempre ali na frente percebeu que o cachorro sentia essa sensação de desconforto. E ela questiona para o seu dono: por que que o cachorro insiste em deitar ali daquele lado? Por que que ele não muda de lado? Por que que ele não muda a situação em que ele se encontra? E o dono, na sua sabedoria, responde: é porque não tem doído o suficiente. E essa é uma reflexão que nós precisamos fazer, porque muitas vezes a dor, ela se faz necessária. E se faz necessária num volume um pouco mais alto, para que nos chame a atenção, para nos dizer: tem alguma coisa errada. Pense a respeito. E quando nós falamos desse remédio, um deles, com certeza, está associado à fé. A necessidade de despertar, a necessidade de trabalhar a fé dentro da gente. Mas nós temos um problema muito sério. A fé, ela é uma coisa bastante complicada. Porque, normalmente, nós dizemos que nós somos portadores da fé. Nós falamos que nós temos fé. Mas Jesus deixou muito claro para a gente: se nós tivéssemos a fé do tamanho de um grão de mostarda, nós diríamos para a montanha: saia daqui, vá até ali. Porém, ele fala: se tivésseis a fé, ou seja, era algo que ainda nós não conquistamos. Quando nós falamos de fé, nós temos duas situações. A fé está relacionada à crença e a fé que está relacionada principalmente à certeza, à convicção. A crença significa dizer a religião que nós professamos. Então, nós associamos fé à religião que pregamos. Mas a fé que Jesus retrata, ela vai muito além disso. Porque a fé, na verdade, nada mais é do que uma virtude. E todas as virtudes, elas são conquistadas no nosso trabalho árduo, no nosso dia a dia, na nossa labuta, na nossa convivência, nas nossas relações diárias.
E no Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec coloca isso de uma clareza profunda quando ele diz: a fé sincera e verdadeira é sempre calma. E aí a gente já percebe que nós não temos calma. Então a fé já era. Mas nós estamos construindo isso. Então nós precisamos fazer brotar esta calma diante das adversidades, dos problemas, das dificuldades que nós passamos. O Evangelho também fala que a fé desenvolve a paciência. Veja só, desenvolve a paciência. A paciência é algo que se conquista através da nossa dedicação. Não existe paciência para se vender no supermercado, farmácia, açougue, o que quer que seja. Ela não está naquelas caixinhas com uma tarja preta. Paciência é quando você convive com as situações difíceis. Vale lembrar, quando nós pedimos para Deus que Ele nos dê paciência, nós estamos ali invocando de uma maneira oculta a presença, por exemplo, da nossa sogra morando conosco. Porque nós precisamos despertar esta paciência. Nós precisamos de quem que nós precisamos? De pessoas boas para isso? Não. Nós precisamos daquilo que eu aprendi recentemente a chamar essas pessoas de anjos. Anjos protetores que estão nos ensinando a desenvolver a paciência. Anjos disfarçados que estão ali para que a gente possa aprender a lidar com essas dificuldades. Então, a fé está relacionada também a esse desenvolvimento da paciência. A fé está relacionada ao saber esperar, a também desenvolver a nossa inteligência. Vamos nos lembrar de uma coisa. O maior mestre que esteve entre nós, que deixou uma doutrina de amor, de fé e de esperança, sempre pautou toda a sua doutrina em algo que muitas vezes nos escapa, que é a inteligência. A inteligência de Jesus é algo fantástico. E às vezes nós só vemos um lado místico, mas ele sempre ensinava com extrema inteligência, com extrema sabedoria. Sabedoria é essa que nós estamos aqui com necessidade de desenvolver. Sabedoria que é muito diferente de conhecimento. Vale lembrar que eu sempre escuto de pessoas que assistiram a determinada palestra ou leram determinado livro e dizem assim: nossa, esse livro me ensinou muito. Alto lá. O ensino, o aprendizado, ele só se realiza quando você pratica. Quando você só ouve, ainda não se tornou aprendizado. Não se tornou sabedoria. Sabedoria, ela é muito diferente de conhecimento. Conhecimento é você saber que tomate é uma fruta. Sabedoria é você não colocar o tomate numa salada de frutas. São coisas distintas e diferentes. Então, todos nós estamos aqui nesse processo de autoconhecimento para que a gente possa vivenciar todas essas questões. E vale lembrar, curar o corpo é simples. Remédios, hoje em dia, eles resolvem muitos dos nossos problemas. O problema não está no corpo, o problema está na alma. Porque a doença nada mais é do que algo que está na nossa alma e que está sendo colocado para fora. Ela precisa sair de nós. E às vezes nós nos revoltamos com uma doença, com um sofrimento, e nos esquecemos de agradecer, porque é uma belíssima oportunidade de curar, em definitivo, a nossa alma. Vale lembrar de um momento do Evangelho belíssimo, aonde Jesus estava com uma multidão ao seu derredor, dentro de uma casa. E as pessoas não conseguiam chegar até Jesus. Mas tinha um homem paralítico que precisava da assistência do mestre.
E o que, que seus amigos fizeram? Abriram no telhado um espaço para que a maca pudesse ser descida por ali. E naquele momento em que essa maca desce, aos pés de Jesus, Jesus se aproxima dele e pergunta: Natanael, bem Elias, que queres que eu faça? E o Natanael se assusta porque ele não sabia que Jesus sabia o nome dele. Mas Jesus sabia. Ele fala: eu quero andar, quero me curar. E nesse momento Jesus permite que isso aconteça. E ele sai curado daquele lugar. Mais tarde, naquele dia, enquanto Jesus caminhava com Pedro, Pedro percebe que nos olhos de Jesus são lágrimas que estão ali a brotar. E Pedro pergunta: mas mestre, o senhor curou tanta gente, o senhor ajudou tantas pessoas, por que que essas lágrimas? E Jesus olha para Pedro e fala: eu não vim aqui para isso. Eu não vim aqui para curar corpos. Eu vim para curar almas. Porque enquanto nós estamos aqui conversando, Natanael ben Elias, que se levantou andando daquela maca, hoje está bebendo e está no lupanar, festejando com amigos. E o que, que acontece com Natanael? Uma situação pior no mundo espiritual. Então não adianta querer curar o corpo se a alma não for curada junto. Que possamos refletir a respeito disso. Que Jesus nos abençoe e nos proteja. Muita paz. Contam que Jesus, certo de andar, junto ao lago azul de Genezaré, e as multidões ele ministrar, teus ensinamentos de amor e fé, com saliva e lodo curar ao céu.